tudo bom? Hoje eu venho trazendo para você uma resenha sobre um produto que promete reconstruir o cabelo e tirar o frizz. Ficou curioso? Então assiste esse vídeo até o final. Assim a gente fica bem juntinho. Me segue no Instagram, @roqueirovaidosa, e vambora começar esse vídeo que eu sei que você tá mega curiosa. Simbora! O produto que eu vou falar para vocês hoje é sobre a Viúva Negra, que é um creme da Labella Liz. Eles me enviaram para testar e eu fiquei já assim meio que, opa, que creme é esse? Primeiro que ele é muito, muito estiloso, muito fofinho. Eu fiquei apaixonado, gente. Ele tem tipo umas teiazinhas de aranha e eu fiquei encantada, né? Eu adoro essas coisas. E o efeito dele é efeito de teia. Ele promete aí que vai reconstruir o seu cabelo e que também vai fazer um efeito antifrizz. Eu fiquei muito curiosa quando recebi esse produto e eu fui testando. E eu tô testando ele desde que chegou. E, gente, o resultado dele é muito bom. O cabelo realmente fica bem reconstruído. É diferente da hidratação da Labella ali, sabe? A hidratação fica aquele cabelo bem hidratado e tal, bem brilhoso. E por isso dá aquele efeito bem lisinho no cabelo mesmo. Já esse daqui, você nota que não tem tantos arrepios no cabelo quando você utiliza o creme. É, eu uso ele próximo à raiz, eu não chego a ir até a raiz, mas eu utilizo o próximo. E ele deixa o cabelo muito bem alinhado também, como os outros cremes da Labella Liz. Isso é uma característica que eu achei muito interessante na empresa. Como eu já disse pra vocês que o creme funciona, que ele realmente é muito bom, eu vou falar agora do contras e do prós, tá? Vamos falar do ruim primeiro, porque depois a gente esquece e vem pro lado bom. Um fato negativo que eu achei sobre esse produto é o pote. Muita gente vai falar assim, sério? Um potão desse? Sim, um potão desse é muito bom. Achei super vantajoso ter 950 gramas. Mas por que que eu não gostei do pote? Por causa disso, ó. Ele é assim de abrir. Isso leva mesmo as pessoas a quererem enfiar a mão no produto. E antes, né? Esse produto mudou de embalagem e antes ele era um produto onde você apertava e o creme saía na sua mão. Então, nessa parte aqui, eu achei que eles não deveriam ter trocado o pote, entendeu? Então, assim, eu não gostei desse pote. O cheiro dele é muito bom, é um cheiro discreto. Eu comi o creme, gente, juro pra vocês, eu comi. Eu botei assim pra ver se tinha sabor de tutti-frutti. Vão falar que eu sou doida, mas deu vontade. Porque te dá vontade mesmo de comer parado, entendeu? Eu comi. Meu marido até ficou rindo da minha cara, mas eu fiz isso. E é muito, muito gostoso. Eu abro esse pote e fico cheirando, porque ele é muito gostoso. O outro que eu falei pra vocês tem um cheiro de rica. Esse aqui tem cheiro de criança, bem infantil. Muito gostoso. Gente, é um cheiro de babalu, sabe? Bem, bem gostoso mesmo. Agora vamos pro lado positivo, porque eu só achei de negativo realmente a embalagem, que eu não gostei. Agora vamos pro lado positivo, tá? O creme, ele é branco, um aspecto branco, e ele promete o efeito teia. Esse aqui seria o efeito teia dele. Ó. Tá? Não é aquele efeito teia, ó, meu Deus do céu, como vem, ó. Mas ele vem sim, tá? E assim, você tem que tomar cuidado quando você faz isso aqui, pra você não ir fazendo isso aqui, você faz assim e passa no cabelo, porque ele, por ser efeito teia, ele solta os fiapinhos quando você faz assim com a mão, tá, gente? Vai soltar. E se você estiver na frente de um ventilador, então, vai voar pra tudo que é lado. Mas o efeito dele é teia. Ele é um creme muito consistente, tá, ó. Ele é muito consistente. E muito, muito cheiroso, gente. O cheiro desse produto é maravilhoso. O passo a passo dele, gente, é bem simples. Como todos os produtos da Labella Liz, eles tentam fazer com que você economize tempo. Então, qual é o passo a passo? Lavar o cabelo com shampoo e depois aplicar a máscara. Deixar uns de 5 a 15 minutos. Essa aqui é um pouco mais. Eu deixo uns 15 minutos, tá? Se teu cabelo estiver muito danificado, pode deixar uns 20. E aí você retira o excesso e condiciona. Simples passo, muito, muito fácil. Qualquer um pode fazer em casa. A grande vantagem dessa máscara é que ela é uma reconstrutora e ela também repõe massa. Ela tem aminoácido, que é algo super fundamental para evitar a quebra dos seus fios.
Então essa máscara pra mim, gente, ela assim, é uma das minhas máscaras favoritas. Eu tô realmente gostando muito dos produtos da Labela Liz. E eu tô muito feliz de eles estarem com essa parceria aqui com o canal, enviando os produtos dele pra gente, viu? Gostei. A partir de agora, todos os produtos que eu fizer resenha aqui no canal, eu vou deixar lá no blog pra vocês toda a composição, porque vocês ficam super preocupados de saber se tem, porque não tem, né, direitinho, se tem glicerina, se tem óleo mineral, essas coisas. Então, a partir de agora, todos os produtos que eu resenhar em vídeo vai ficar lá, porque é muito mais fácil do que falar aqui em vídeo, tá? Ninguém tem paciência pra ficar vendo isso. Então, se você quiser saber, o link tá aqui embaixo na descrição e você pode ir direto pro blog pra saber mais dessa parte de composição. Então, se você tá chegando agora no canal, não esqueça mesmo de inscrever-se. Se você já é antigo, comente, eu quero saber sua opinião, vocês sabem disso. Me segue no Instagram de novo, @roqueirovaidosa, não esquece. Um super beijo, até a próxima, tchau!